Bem, amigos do Dimensão News, bom dia para você nesta quinta-feira. Tempo nublado, né? Com pancadas de chuvas aqui no Rio Tramandaí, em Bé Tramandaí, na capital das praias, litoral norte. Temperatura nesse instante oscila entre 20 e 21 graus, depois de muita chuva na madrugada de hoje em todo o litoral. Essas são as imagens do Rio Tramandaí. Estamos acompanhando um trabalho aqui da Petrobras, das barcaças, dos rebocadores, pessoal que está trabalhando por aqui, né, os amigos que estão acompanhando já o jornal Dimensão, edição da manhã de hoje, desta quinta-feira. Bom dia para você. Vamos tomar aquele cafezinho juntos, né, numa manhã abafada, né, só para um ventinho de leve. Aqui na Barra Embé, onde nós estamos nesse instante, né, os trabalhos das equipes aqui, muitos pescadores do outro lado, do Rio Tramandaí, os senhores podem acompanhar, né, olha como é que está em direção ao mar lá, ó. Vamos ver se a nossa lente consegue pegar, na telinha do Dimensão, muita gente, muito pescador. Depois da chuva, passou a noite inteira chovendo no litoral norte. Muita água, né? Não deu aquele espaço. Era chuva após chuvas. E agora de manhã que deu uma parada no litoral norte. O céu tá assim, ó, nublado. Temos um tempo meio seco no momento de... Agora às 10 horas da manhã e a temperatura de 20 a 21 graus. Hoje pela parte da manhã, um caso inusitante. Até temos um vídeo aí que já vai rodar em seguida nas páginas do Dimensão. Né, o pessoal da edição está preparando ali. Né? Nós tivemos um animal, né? Um veado. Né? É um caso inusitante. Um animal, um veado, dentro do Rio Tramandaí. Ele se assustou com o pessoal e acabou pulando dentro do Rio Tramandaí. Acredito que alguém estava prendendo ele em algum quintal, algum local, porque é um caso inusitante. Um animal, um veado, apareceu aqui no litoral norte, né? Veio aqui pela barra, foi acionada a Brigada Militar, foi acionada a Patran também. O animal, após aqui, vamos mostrar para vocês. Neste rio ele nadou, agora há pouco tempo atrás. Neste rio ele nadou, e perto daquelas barcaças onde tem uma elevação, né, uma saída de cais, ele acabou saindo por ali. Ele encontrou essa saída e acabou voltando para o centro-bairro aqui do Imbé. A Patran foi acionada, a brigada. Acredito que eles devam acionar também o Seclimar, porque um animal desses não pode ficar solto por aí. Agora não se sabe como é que ele parou no Imbé, uma praia litorânea, um local litorâneo, um veado, né? Não é pequeno. Fala, Alexandre, bom dia. Bom dia. Até quando a gente falou aí para alguns colegas que tinha um veado. Tinha um veado dentro do rio ali. Muita gente riu. É, muita gente riu. Outros falaram que não, nem estive no rio hoje, né? Falaram, mas assim, enfim. Né? O bicho escapou, né? Ele saiu pela rampa e a Patran agora tá atrás, né? Mas acredito, alguém trouxe, né? Alguém trouxe, é, com certeza. Sozinho ele não veio pra cá, até porque não é nessa região aqui, né? Eu acredito que o Seclimar também já deve ter sido avisado, né? Esse animal deve ser recolhido, né? O pessoal tá aí procurando. Agora é incrível um veado aparecer do nada, um animal desses bonito, né? Que não é da região do litoral, né? Aparecer nadando no Rio Tramandaí. Imagina, hoje, quinta-feira pela manhã, era umas 9 horas da manhã.
faz pouco tempo. Agora são 10 horas, a temperatura está começando. Olha só, recém está querendo abrir um pouquinho o tempo daqui da praia. E nós já estamos aqui na beira do Rio Tramandaí. Obtivemos a notícia, viemos atrás para verificar isso aí, né? Bom dia, gente amiga! Alô, você! Tudo bem aí? Olha aí, tia. Muita gente conosco hoje aí. Todo mundo quer ver o viado. Todo mundo quer ver o viado, exatamente. Um bom dia para a Cirlei Almeida. Ilê de Oxum, aí, bom dia. Eliane Terezinha, Marta Honorato, da Cleusa Carvalho conosco, bom dia. Muito obrigado pelo carinho de sempre, dona Cleusa. Sempre conosco, né? Audiência certa. Gente, eu gostaria de saber a temperatura na tua cidade. Olha, eu moro em Cacequi, a temperatura tá tanto, tá chovendo, não tá chovendo. Vamos fazer um panorama geral aqui no, nessa edição da manhã. Isso aí. Vamos interagindo com a gente. Rodrigo Carla, bom dia para você aí. Lídia Chaves, bom dia aos amigos do Dimensão. Uma feliz quinta-feira. Muito obrigado para você também. Alexandre Bernardes aí tá mandando um abraço pra gente, dando um bom dia. Obrigado aí. Rosângela Rodrigues. Vitor Lemos, bom dia. Tempo feio em Taps, muito abafado. Já conseguiram capturar o cervo? Não, ainda não apareceu. Ele fugou, né, para uma saída aqui do cais. Tá? Estamos na Barra, no Imbé, né? Mas até agora nada. Mas nós vamos ter, daqui a pouco já temos contato com a Brigada Militar e a gente vai saber se realmente, né, foi achado ou não. Rosângela Rodrigues, dando bom dia, Bueno. Claudete Carvalho, bom dia, bom trabalho, muito obrigado. Zélia Crescêncio, bom dia, dona Zélia. A Cleusa Carvalho está dizendo que choveu muito também em Gravataí, abriu um sol, mas promete muita chuva hoje e amanhã ainda. Lídia Chaves. Dona Lídia Chaves, mandando uma figurinha aqui. Marcelo Ciclista diz que esse está frito. Imagina. Marione Trois, tudo descompensado. É dona Marta Norato, tem que ver pelas camas de onde é que veio. Um abraço para Daniela Cassal também. André Moreira de Oliveira, bom dia. Maria Cristina Bug Nunes, bom dia, lá de Tunas, no Rio Grande do Sul também. Tunas, aqui no Rio Grande do Sul, é. Laura Brito, bom dia. Obrigado aí pela audiência. Ana Bagesteiro, Pai Neco de Oxalá, bom dia, amigos. Renata Carini, será que está dando tainha hoje? Olha, tem bastante pescador aí, pelo jeito. Eliana Fontana, bom dia. Moisés Alexandretti, bom dia, os amigos. Esteio, sempre juntos, nublado, 20 graus na Esteio. A minha terra natal, um abraço, pessoal de Esteio. Alexandre Gonçalves, bom dia, amigos. Elaine Fraga, Dona Vanila Santos, bom dia para vocês. Rafael Barrufi, Kiak, bom dia. Valquíria Castaldi, Vera Oliveira, vamos abreviar aqui, 20 graus em Porto Alegre. Fabiano Jung, da Itajaí, lá tá chovendo Itajaí. Um abraço pessoal aí de Santa Catarina. Obrigado, Fabiano, pela audiência. O Rafael Barrufi, Kiak, tá mandando um abraço para a equipe EQS. Loreci Carvalho, que lugar horrível, vão limpar. É, não sei de onde que eu tô falando aqui. Ali é uma boia, né? Ali é uma boia, o pessoal tá da Petrobras, né? Estão fazendo algum trabalho de manutenção, revisão. Mas tá bonito aqui, tá tranquilo. Muito pescador aqui na beira da praia, olha ali, ó. Aquela ponta agora do Rio Tramandaí ali, ó. Quem vai ao mar, muita gente por aqui. Eles costumam usar essas boias aí para reter quando tem óleo, né, na praia, assim, no rio, né? Para não deixar espalhar muito. D'Ângelo Luiz, D'Ângelo José, Luiz D'Ângelo, bom dia. Canoas nublado, 22 graus. Marli Ferreira, bom dia. Eliane Fontana, perguntando que cervo, né? Daqui a pouco a gente explica de novo aí, Eliane. Denise Bizarro, bom dia a todos. Amo esse lugar. Paulo Danilo Rocha, bom dia. Lá de Canoas, 23 graus em Canoas.
Carmen Longaray, bom dia. Muita gente aqui. Antônio Tavares Machado, de Guaíba. Muito obrigado pela audiência aí. Carlos Puma. Bom dia. Anos pescando. Anos proibido pescar o braga de caniço. Agora liberaram a pesca de arrasto. Fica meu protesto. Tá aí. Bom dia. Sou de magistério, mas hoje estou. Está aqui, sou Jarbas Pires, de Sapiranga. Dona Vanila, que é de magistério, mas hoje está em Porto Alegre. É isso aí. Maria Helena Silveira também conosco, muito obrigado. Seu Luiz Felipe Sperbi Bart. Obrigado, pessoal. Eliane Fraga, esse é o meu lugar, é o meu paraíso. Beleza, lindo aqui mesmo. Obrigado a todo mundo que está com a gente aí, né? Audiência maciça aí. Maria de Fátima de Siqueira, bom dia. Bom dia, muito obrigado. Obrigado por todo mundo que está conosco, né? Essas imagens bonitas e as notícias da praia, né? As coisas inéditas que acontecem aqui. Vera Herr, bom dia. A todos de Tramandaí, muito obrigado. Cada vez chega mais gente. Genice Elau Santos, bom dia. Eliseu Coelho, de Gravataí, bom dia. Simone Guterres, de Florianópolis. Chovendo muito em Florianópolis, viu? Aliás, Floripa está de aniversário, né? É, exatamente. Completando mais uma primavera. Tá ganhando um toró lá de aniversário. Gente, vamos mostrar aqui o panorama onde é que nós estamos. No Rio Tramandaí, beira da Barra aqui no Imbé. Temperatura aí em torno de 21 graus. Tempo nublado, sujeito a chuvas. Né? Acredito que vai chover mais hoje ainda por aqui. Né? Nós tivemos hoje de manhã, estava falando com o Alexandre, e para você, telespectador aí da telinha do Dimensão, nós tivemos um cervo, hoje pela parte da manhã, um veado, né? Como se diz, um animal, né? Aqui no Rio Tramandaí. Tá? Tem câmeras que captaram já a imagem dele aqui. Nós já estamos com vídeo na edição. Né? Agora já entramos em contato com a brigada, estamos aguardando a Patran, né? A Patran já está atrás do animal, né? Fala, Alexandre, por que que está rindo? Alguém falou alguma coisa? Não, não posso ler isso aqui. Não dá para ler? Não. Tá bom. Eu gosto que tem os alegres, os rapazes alegres, né? Eu não posso ler. Tá? Então... Vou me incomodar. Tá. Vai se incomodar. É, o pessoal tem que ver o que que escreve aí, né? Tem que ver o que que escreve aí, gente. Nós estamos para todo o estado... Né? E é perigoso, cuidado, tá? Olha esse Facebook aí. Bom, rapaziada, você que está junto com a gente, então nós tivemos esse animal hoje pela parte da manhã aqui nadando no Rio Tramandaí, né? Se evadiu, né, por uma plataforma aqui, acabou voltando ao centro do bairro, né? E a Patran continua atrás. Só não sei como é que esse animal parou aqui. É um animal que não é da praia, né? Não sei se alguém trouxe para a praia. Se estava preso, fugiu, alguma coisa houve. Acredito que, o Ciclimar também já foi avisado. É, mas agora quem trouxe não vai reivindicar, né? Porque isso aí é ilegal, né? Acredito, mas... Né? É um animal que não é... não pode estar. Fauna, né? A coisa pega aí, ó. Olha só o que tem de pescador aqui, né? Tá? Tá aí. Olha, se está dando tainho, o pessoal está meio quieto. Está meio parado, muito pescador. Estão na espera de alguma coisa ali, né? Tá, os botos ainda não apareceram por aqui, tá? Mas vamos aguardar. Eu acredito que seja por causa da boia que eles não apareceram. Tá, a movimentação da Petrobras está desde cedo aqui, os barcos, né? As boias, eles estão meio... Tá meio, tudo meio parado por aqui. Bom, algumas informações das últimas 24 horas. A Polícia Civil da Delegacia de Polícia de Imbé ontem prendeu um homem... Né? Por porte ilegal de armas no Imbé, problemas, foi recolhido ao presídio ontem à tarde. Ontem à tarde, um homem, né, com porte ilegal de armas foi recolhido ao presídio pela Polícia Civil de Imbé. Ontem nós tivemos, né, um sequestro relâmpago de uma pessoa aqui também no Imbé, que foi forçada a retirar uma certa quantia de dinheiro do banco. É para entregar a esse larápio e a Polícia Civil está no encalço. Está investigando, está vendo como é que foi, como é que não foi, né, as localizações, câmeras e tudo mais. Tá? Tá na investigação. Ontem nós passamos lá, conversamos ainda com o delegado, ele está no aguardo, estamos aguardando então, né, as informações da DP
civil local. Por outro lado, a Brigada Militar tem trabalhado bastante também, o serviço da Força Tática em todas as cidades. Teve inclusive Força Tática Regional que trabalhou cidades de Pinhal, essa região toda por aí. Estão trabalhando bastante, muita gente presa, o tráfico está sendo bem combatido e o trabalho está aí. Nós temos agora, este final de semana, hoje é quinta-feira, a partir de amanhã nós temos a multifeira no Centro de Eventos de Tramandaí, na João Pessoa. Centro de Eventos, onde acontece o Festival de Peixes e Frutos do Mar, nós temos a multifeira para empresas, lojas, bazar, né? São mais de 80 lojas para os proprietários de empresas visitarem nesse final de semana, sexta, sábado e domingo. A gente vai cobrir este evento, o Dimensão News. A semana que vem nós temos a Páscoa e Mar. A Secretaria de Turismo de Tramandaí promove a Páscoa. Né? Um evento muito grande, serão 10 dias também no Centro de Eventos, tá? Na próxima semana, na outra, né? Já na Páscoa, em Tramandaí. E vai haver a tainha assada na brasa. Olha só, te gusta? Gosto muito. Uma tainha assada? Na brasa, no espeto, na panela. Contanto que seja... frito, qualquer. Não, eu gosto de uma fritinha assim, com limão, com salada. Só não gosto cru. E vai ter realmente isso aí no Centro de Eventos. Então você que está em outra cidade, quiser prestigiar a Páscoa com a tainha assada, né, venha então, portanto. É o primeiro evento da Secretaria de Turismo este ano após pandemia terrível de 2 anos. Ok? E depois a gente vai divulgando para você o que Tramandaí, o que o litoral está trazendo para você. É, o município de Xangri-Lá está completando aí 30 anos. Olha só, também tem evento por lá, no município de Xangri-Lá, naquela região toda. Né? Tem show nacional, né? Um toquezinho para você do Dimensão News. No município de Xangri-Lá, 30 anos, parabéns. Floripa também está de aniversário, né? Porto Alegre também. E assim está correndo Porto Alegre 250. E Floripa, se não me engano, em 350. Né? Ok, dá uma informação aqui. Isso aí, bom dia aí para o pessoal que está conosco, né? Vamos continuar aqui na nossa relação para não deixar passar ninguém em branco. Em Santa Cruz, aí, o Fabiano Machado, dizendo que não está chovendo lá. Bruna Barbosa, bom dia. Viviane Araújo de Imbé, bom dia. Gilberto Vargas, bom dia, Bueno. Visita inesperada hoje. Jussaira Neiva Flores, bom dia. Ivana Brito, conosco também. Tiberê Correia. Olá, Bueno, Alexandre, estamos junto com vocês. E um abração de Tiberê, de Tramandaí. Muito obrigado, Tiberê. Sempre com a gente. Obrigado pela audiência, pelo carinho, né? Giovana Nunes, que bom que as autoridades já estão atrás do animal, pois vi bastante pessoas atrás para matar. É, tem gente para tudo, né? É crime. Exatamente, além de ser crime. Maria de Fátima Siqueira, olá, José Bueno, bom dia. Adriana Machado, bom dia, queridos. Bom dia, muito obrigado pelo carinho. Eliane Fontoura, obrigado por responder. Tramandaí aparece de um todo. Paulo Espíndola. Jimbé, bom dia. A dona Cleusa se despedindo aqui, saindo da live. Viviane também. Marisa da Silva Carvalho, que lindo lugar. Obrigado. Passar aqui pro nosso... Eu gostaria de retificar por ali, teve alguém que entrou por aqui e disse que tinha muitas pessoas atrás do animal para matá-lo. É. Nós só gostaríamos de falar aqui que é crime. É crime. Né? Quem machucar o bicho, quem matar o bicho é crime. Isso dá cadeia. Né? Ainda mais um cervo, né? Que não sei como é que veio parar na praia. Agora mesmo, nesse intervalo, enquanto o Alexandre falar com vocês, eu estava falando com uma viatura aqui da Guarda Municipal. Não, uma viatura da Guarda Municipal. Os elementos estão atrás, as equipes estão atrás, né, para ver o que realmente aconteceu por aqui. Tá, isso a gente vai estar acompanhando também esse caso, para poder levar para vocês, né, esse assunto sobre o cervo que apareceu hoje pela parte da manhã aqui dentro do Rio Tramandaí.
É incrível, mas é verdade. Olha só o que tem de pescador, parece que aumentou o número aqui na saída da barra. Né? O rio está bem baixo. Né? A Petrobras está fazendo uma manutenção por aqui. E agora os senhores vêm, olha aí. Ó. A movimentação. Mas são quase 10h30 da manhã. Essas informações e outras a gente está levando para vocês aqui da praia do município de Imbé. Então, portanto, a semana que vem, evento da Páscoa e mar em Tramandaí, serão 10 dias, hein? De uma sexta-feira até o outro domingo. 10 dias direto no centro de eventos, né? A gente vai colocar a matéria no ar já, as mídias, a partir de hoje, para você ficar sabendo tudo que vai acontecer dentro da Páscoa e mar de Tramandaí. Vai ser uns eventos muito grandes, né? Com apresentações de bandas regionais, com a apresentação da escolha, né, da garota da praia, né, um evento muito grande que vai acontecer no litoral, escolha da rainha do município também, né, aqui, vai ter também, é uma festa muito bonita que vale a pena você vir, vai ter aí inclusive a feira de Páscoa, ovos, tudo mais vai ser montada por ali, para todo mundo poder degustar, né, o ovo de Páscoa e ao mesmo tempo degustar uma tainha assada. Ok? Portanto, a gente vai, a partir de hoje, levar todos os detalhes. Estacionamento, bilheteria, se vai ser cobrado, se não vai ser, como é que vai ser os shows. Tudo a partir de hoje, ok? Isso aí. Um abraço, então, para todo mundo, né? Algumas pessoas que eu não consegui mandar um abraço aqui, ficam... É muita gente, né? É, sintam-se todas agraciadas aí com o meu bom dia, né? E logo mais estaremos juntos na próxima live aí. Um abraço para todo mundo, obrigado pela audiência e pelo carinho de sempre. Muito obrigado, hein? Ok, então, estamos indo embora. São quase 10h30 da manhã, um bom café da manhã para você aí, no nosso horário, sempre de edição da manhã. Hoje a gente pegou uns minutos mais cedo, por causa desse caso do cervo, né? Aqui que estava aqui na praia, esse animal, né? Que eu não sei como é que veio parar na praia. Acredito que alguém trouxe esse bichinho, né? E agora o bicho fugou pelo centro bairro por aqui. Como é um bicho rápido, tá bem perdido por aqui. Bom, essas informações e outras pelo jornal Dimensão News, que está ao vivo, direto de Imbé. Obrigado pela companhia, uma boa quinta-feira. Tá começando a clarear um pouquinho o tempo por aqui. Não sei se à tarde não vai chover de novo. Muita chuva na noite de hoje em muitas cidades. José Bueno para o Dimensão News. Um bom dia, tenho todos.